torrente do Nilo. Antes de Cristo, com o assassinato de Júlio César, o valoroso imperador romano, adveio o caos, quando outros homens poderosos aspiravam arrancar das mãos sem vida de César o controle do império. Oh, poderoso César, descera tanto. Teriam todas as suas conquistas, glórias e triunfos corrompido seu caráter a tal ponto. Adeus. A fúria do conflito atingiu seu auge na Macedônia, nas planícies de Filipe, onde as legiões de Brutus e Cássio, líderes do complô contra César, estavam à beira da derrota pelas tropas de Marco Antônio e Otávio, que buscavam vingança. Diga a Aurélio para se retirar e juntar-se a Brutus no flanco oeste. Mas, senhor, não tenho permissão para abandonar o posto. Rápido, homem, Cássio está morto. Cavaleiros, nossa situação é mais que precária. Marco Antônio cortou nossa ligação com os navios de suprimentos. E as forças de Otávio são muito poderosas para nos deter aqui. Preciso que Cássio abra caminho para nos trazer reforços. Nossa única esperança, concordo, Brutus, mas você espera demais de Cássio. General. O que foi, Capitão Lucilius? Infelizmente, contava demais com Cássio. Ele se matou. Teria sido feito prisioneiro no primeiro ataque de Antônio. Lamento. Deixe-me a sós com o capitão, por favor. Ele deixou uma nota. Não tínhamos mais chance. A diferença era de 3-1. Este é o fim. Brutus e Cássio jamais governarão Roma. Vocês nos teriam proporcionado muito mais do que César, Antônio ou Otávio. Lutei por vocês por pensar assim. Palavras bem adequadas para minha tumba. Obrigado. General, se puder fugir, talvez... Talvez possa organizar os partianos para... Não, com Cássio fora do caminho, Antônio e Otávio juntarão as suas forças. Esta pode ser a nossa última residência. Posso lhe dar tempo para escapar. Você? Sim. Quando os homens de Antônio vierem prendê-lo, passarei por Brutus. Você tomaria meu lugar? Sim, senhor. Eles o matariam. Eu dediquei minha vida ao senhor até agora. Uma hora a mais não iria fazer nenhuma diferença. Capitão, não posso deixar que faça isso por mim. Talvez fosse mais apropriado dizer que faço isso por Roma. Que
Que os deuses da guerra o protejam, Lucilius. Vitória completa, Otávio. As trombetas soaram com tanta ênfase. Você, Marco Antônio e eu, Otávio, únicos regentes do mundo. De Roma. Roma é o mundo. É melhor que eu volte logo para lá. Você negociará com Brutus. Será um prazer. Reagiu e nem tirou a espada. Brutus? O grande Brutus, que precisou de 10 punhais para matar Júlio César. Traga-o aqui. Aqui está, Brutus. A cabeça dele era enfeitar sua lança. Infelizmente, meu amigo, me trouxe a cabeça errada. Mas é a cabeça de Brutus, senhor? A de um grande ator. Quem é você para usar o elmo de Brutus? Capitão Lucilius, do 1º Batalhão de Cássio. Um impostor? Uhum. Parece não dar muito valor à sua vida, capitão. Para trocá-la assim pela de um tolo como Brutus. Só servimos os que cremos estarem com a verdade. Ele deixou que Brutus escapasse. Entregue aos homens. Eles saberão como lidar com tal impostor. Talvez. Mas um soldado que sabe como ser leal a seu general... A Roma... Seria capaz de tanto, Domício? Claro. Não precisa responder. Importa apenas que tenha me trazido um troféu maior do que você esperava. De uma coisa estou certo. É melhor ter um homem assim como amigo do que como inimigo. Talvez, senhor, seja melhor dar uma busca cerrada por Brutus. Uma busca cerrada. Domício. Senhor. Haverá ração extra para todos esta noite. Sim, senhor. Ouvi dizer que Marco Antônio era generoso. Um homem não deve ser generoso tanto na derrota quanto na vitória. O senhor viaja bem para um soldado. Um soldado bem sucedido. Sente-se, capitão. Estou curioso. Por que acha que Brutus está com a verdade? Creio que ele devolveria Roma ao povo. Brutus? O senhor não é um político, capitão. Um bom soldado, sim, mas não um político. Brutus teria enfraquecido Roma, reduzindo nosso exército. Seríamos presa fácil em pouco tempo. Ele prometeu demais para a nossa nação. Conseguiu cegá-los com palavras ocas, meu amigo. E não estará tentando me cegar agora? Não deve duvidar de um homem que salvou a sua vida. Saiba de uma coisa. O que quer que eu faço por dois motivos. Roma e o prazer. E coloco Roma antes. É
É assim que participa de suas guerras? Ah, para onde eu for, Cíteres, vai. Mulheres podem embelezar até as guerras, sabia, Lucílios? A vida pode ser curta, mas sempre há tempo para o prazer. Só um homem bem alimentado pode desfrutar o prazer. Como, Antônio? Não está se divertindo. Tenho poucos motivos para comemorar. Ah, Cíteres. Ele ainda pensa em Brutus e na derrota. A presença de Cíteres normalmente faz os homens esquecerem. General. Encontramos Brutus, senhor. Traga-o aqui. Ele estava morto. Morto por suas próprias mãos. Obrigado, é tudo. Brutus não tinha vocação para a guerra. Nem a coragem, nem a honestidade para comandar. Dei a ele sua vida. Ele deveria preservá-la. Como nós faríamos? Somos do mesmo feitio, você e eu. Antes de tudo, somos soldados. Brutus não era. Una-se a mim, Lucílios. A guerra terminou. Não há mais conquistas a serem feitas. Não. Ainda resta a mais perigosa, meu amigo. Uma mulher. Uma mulher ainda deve ser conquistada. Uma mulher? Uma meretriz. Uma meretriz que deve ter dado a Brutus navios e suprimentos enquanto demonstrava a maior amizade diplomática com Otávio e comigo. Aí está uma conquista para desafiar um homem. A serpente do Nilo. Cleópatra, rainha do Egito. Talvez precise de meus serviços para isso. Envie um emissário exigindo a presença dela em Tarsus. Vou lhe mostrar como se lida com uma serpente. A conquista de uma rainha. De uma mulher. Alguma já foi conquistada? Confiar em meus olhos. Veja bem, Lucílios. Não é uma frota que se aproxima? Cleópatra sempre chega na hora. Mas com uma frota. Eu esperava uma mulher humilhada, suplicando por piedade. E ela chega a Tarsus como um conquistador. Ela vai pagar. Ela vai pagar com todo o ouro que eu puder arrancar do Egito. Uma mulher com tanto orgulho só pagará pelo que ela desejar pagar. Você a conhece? Eu fui chefe da guarda particular de César quando ela era sua... esposa. Eu tinha pouca importância para ela querer alguma coisa comigo. Está com medo dela? Digamos que só mesmo um idiota poderia subestimá-la. Os seus navios são rápidos. E certamente bem armados. Para a guerra? Para impressionar um soldado que entende de armas. Como vamos lidar com essa mulher? Trazê-la para cá e admoestá-la diante da corte? Ou agir com muita diplomacia? Oferecer-lhe uma magnífica festa? E então exigir nosso ouro com palavras melíflas? Eu creio, Antônio, que nossa rainha egípcia terá suas próprias ideias. Pelos deuses, se ela... O que aconteceu? Um mensageiro da rainha Cleópatra, senhor. Mensageiro? Ah, mas a frota ainda nem ancorou. Ele veio de barco pelo rio, senhor, para poder estar aqui antes do navio. Entre. Saudações de sua majestade Cleópatra, rainha do Egito. Ao bom amigo do Egito, Marco Antônio, autocrata de Roma. Autocrata? Bem, Lucílios, ela conhece o valor de uma palavra. Como você conhece o valor de uma espada. Ambas têm seu poder. Talvez a dama tenha pretensões a uma aliança. Uma aliança? E eu falei em agir com diplomacia? Ora, ela preparou o banquete. De iguarias e palavras melíflas. As iguarias engoliremos. Diga à sua rainha que estarei lá.
Diga-lhe também que será preciso mais vinho do que possa haver no Egito para embebedar Marco Antônio a ponto de ser enganado com palavras. Ouvi dizer que se um homem tem Cleópatra, ele não precisa de vinho. Uma gaiola dourada. Ouro. Ouro. Ouro egípcio. Antônio é de aço. E onde está a rainha dourada? Assim conquistaria o coração de Júlio César. Seja bem-vindo, meu nobre Antônio, autocrata de Roma. Esqueceu-se de quem governa a Roma. Um triunvirato de Otávio, Lépidus e Antônio. O mundo só conhece um conquistador. E estátuas e monumentos serão erguidos apenas para Marco Antônio. O capitão de Júlio César. General de Marco Antônio. E amigo, Lucílius. Sendo amigo de Antônio, é meu também. Sente-se conosco. É uma honra. Você apresentou a César todo esse luxo também? Talvez mais. César era um homem idoso. Ele desejava uma mulher de luxo. Antônio é jovem. Ele deseja o luxo de uma mulher. Viu só, Lucílius? Mais mulher do que rainha. Só que não é tão fácil determinar onde uma termina e a outra começa. E chegou a alguma conclusão a meu respeito, general, quando era capitão de Júlio César? Ao vê-la minha rainha, percebi que Júlio César devia ser o melhor conhecedor de beleza deste mundo. Seu amigo é homem de muita habilidade. Thank you.
bastante para ser usado em benefício de Roma. Ele representa o poder. Assim como seu novo dono, ele é seu. Muito mais em Roma. Seus olhos estão mudando. Um homem aprende a esquecer aquilo que não pode ter. Então me substituiu pela carreira. Está exagerando minha influência sobre Marco Antônio. Meu título de general é honorário, eu não comando exércitos. E eu acho que está superestimando suas chances de influenciá-lo. Tesouro do Egito deve estar aqui. É bem difícil calcular a distância quando um homem irá apreciar mais o brilho do ouro do que o brilho dos olhos de uma mulher. Então ele trouxe ambos. Embora o brilho do ouro seja mais duradouro, o brilho nos olhos de uma mulher é mais ardente e certamente muito mais meigo. Motins estão começando a se formar nas ruas, minha rainha. Ameaçam atacar os navios se não receberem comida. Chamem as tropas. Isso não matará a fome deles. É apenas comida que querem? Sim. Já requisitamos todo o mantimento da cidade para alimentar as tropas. Que os capitães dos meus navios forneçam alimento para a população. O Egito é uma terra de abundância. Até vocês precisam do Egito, Antônio. Uma mulher de beleza, inteligência e caridade. É uma coisa difícil de se acreditar. Não seria injustiça punir a mulher, Lucílios? Meus cumprimentos, Sua Majestade. Sabe usar habilmente as oportunidades. E agora? Se me permite, senhor... Vocês não gostam um do outro? Eu e ele disputamos um jogo. Um jogo? E o que ganha o vencedor, senhora Egito? Isso pouco importa. Da parte de Cleópatra. O festim já terminou. Eu já havia percebido isso. Venha depressa, a rainha quer falar com você. Mais um de seus artifícios? Ela não só aproveita as suas oportunidades, como as cria. Não havia multidões em revolta pelas ruas. Eu investiguei. Pouco importa. Marco Antônio gosta de cenas dramáticas e a rainha forneceu. Virá comigo? Para quê? Para morrer com uma adaga egípcia pelas costas? Antônio veio para cá, certo de que foi minha rainha quem forneceu a frota para Brutus. Pois não foi. Foi um presente de Arsinoe, irmã de Cleópatra. Ela não os vê como inimigos. Acredite. Você tem mais fé na honestidade dela do que eu. Levarei isto.
como mulher teria ido até você, Lucilius. Como rainha, tive que ordenar. E como soldado, eu tive que obedecer. Você viu meus olhos em Roma e tornou a vê-los esta noite. Havia algum ódio neles para que possa me odiar? A terna e jovem noiva de apenas 17 anos casando-se com um idoso César. Quer me fazer crer que ali havia encontrado amor? Sabedoria. E eu forçado a viver no mesmo palácio em que você vivia, desejando poder tocá-la. Eu sei. E acha que foi menos cruel para mim olhar para César e sonhar com você? Você era de César. De quem é agora, não sei. Eu não sou de ninguém, Lucilio. E nunca poderei ser. A única coisa que tenho para oferecer é meu coração. O que vê diante de você é uma rainha, uma posição, um trono. Eram coisas que pertenciam a César. E que pertencerão a Marco Antônio. Tão importantes suas ambições? Para mim mesma, não. Para meu filho, sim. Júlio César foi seu pai. O sangue do César escorre nele. E ele deve governar Roma. E irá se tornar um ditador como César foi e deverá mergulhar Roma sob seu jugo, como César fez. Poderemos julgar César? Tem ciúmes porque dei à luz ao filho dele? Poderemos julgar honestamente? Amar agora sim é honesto. Ah, Antônio, e suas ambições? Esta noite, Antônio prometeu uma aliança. Do ouro do Egito com as tropas de Roma. E você governará Roma com Antônio. Creio que nunca chegaremos ao entendimento. Lucilius, assim como você ama Roma, eu também amo o Egito. O Egito será sempre meu primeiro amor. O homem que governá-lo ao meu lado será o meu segundo. Não posso impedir que o dono do meu coração seja o último. Irá pôr Marco Antônio de lado tão facilmente quanto pode seu coração. Nenhum mal acontecerá, Antônio, por minha culpa. Isso eu lhe prometo. Se eu puder, tentarei impedir. Forçar a escolher entre ele e Marco Antônio. Então meu amor morrerá com ele. Informe meu capitão que as tropas de Marco Antônio regressarão ao Egito conosco. E que Marco Antônio viajará neste barco comigo. Antônio, eu lhe ofereço a joia que é o Egito e sua mais brilhante e valiosa gema, Alexandria. A cidade do prazer. Sua beleza e seus pecados são conhecidos até em Roma.
nós dois ele queria matar. Vamos cuidar do seu não era dirigida a Antônio. Você buscava a morte de Cleópatra? Eu buscava justiça para o povo do Egito. Já não temos mais liberdade. Enquanto ela viver, o povo irá sofrer. O opulento Egito? Esta terra onde há o bastante para todos? Por que é que vocês querem a liberdade? Nós entregamos tudo a ela. Passamos fome. E então gritamos em protesto. Eu quero apenas comida para o meu filho. Mas ela quer o trono de Roma para si. Mas essa fortuna que ela ostenta... Cave sob essa camada de ouro e só encontrará vaidade. Esse era o caso de Júlio César. Conseguiria fugir do palácio? Se eu puder chegar até a cozinha, os escravos me ajudarão. Nós em Roma também queremos a liberdade. Vou orar pela vossa liberdade, Romano. Seus soldados vão lhe trazer a cabeça do assassino a qualquer momento. Quem era ele? Qual o seu motivo? Ele não disse coisa alguma antes de morrer. Isso não irá mudar nada, Antônio. Eu lhe prometi prazer em Alexandria. E você verá que sou uma mulher que cumpre promessas. Furiosa, o rosto irado. Será que vai ser sempre assim? Não está satisfeito com o nosso festejo? Essas festas são para impressionar Antônio, enquanto seu povo está faminto. Você parece estar muito bem informado em relação ao Egito. Há muito tempo estou sabendo. E por que ainda não contou, Antônio? Ele ama. Você lhe mostrou o Egito como um forte aliado para suas tropas, uma aliança que poderá dominar o mundo. O Egito não é nada. É uma concha. Eu esperava que ele visse por si mesmo. E agora dirá a ele. Eu lhe ofereci meu amor. E agora quer destruí-lo. Que amor pode haver quando se quer destruir um ao outro? Não queremos nenhuma rainha em Roma. Eu lamento por você, Lucílio.
que o mundo já conheceu. Ninguém irá atravessar o seu caminho. Ninguém. Já deveríamos ter notícias. Eu disse aos dois homens que não viessem avisar ontem à noite porque poderiam ser seguidos. Mas certamente seu corpo já deve ter sido encontrado esta manhã. Haverá uma época no mundo em que não exista crueldade. Essa é a nossa época. Nada podemos fazer contra isso. Ele disse que não podíamos nos amar. Porque destruiríamos um ao outro. Não há mais ninguém entre você e Antônio agora. Nesse caso, entrego meu coração a Antônio. Vou ver o que descubro. Ah! Lucílio ainda está vivo! Ah. Ele não poderá acusá-la. Devo ser uma idiota, Charmion. O que podemos fazer? Até o ar parece mais suave. Ele vai procurar Antônio. Antônio não vai acreditar nele. Chame o capitão Floro. O que acontece nesta corte? Farei tão bêbado que não percebo as suas intrigas? E quanto aos dois assassinos? Não há como provar quem os enviou. Antônio, devemos sair daqui, voltar para Roma. Deixar Alexandria? E Cleópatra? Não. Otávio saberá administrar. Que desfrute seus dias de absolutismo. Está sendo iludido. Este não é um país de riquezas ilimitadas. Não é um povo unido e poderoso para lhe oferecer a mais forte aliança do mundo. Vemos o seu poder. O poder da sua rainha. Os sacerdotes não a apoiam. Eu farei com que a apoiem. Ama tanto assim? Você não amaria uma mulher tanto assim? Um dia pensei que sim. Talvez seu coração, Lucílio, seja mais volúvel. Depois do que aconteceu esta noite, fique feliz por meu coração ainda estar batendo. A luta pelo poder nunca termina. Houve rumores de que Antônio não é mais o líder que foi. Serapião, o vice-rei de Chipre, e minha irmã Sinuê foram os responsáveis pela grandeza das tropas de Brutus. E ainda estão vivos. Eu entendo. Tudo isso só porque Antônio não tornou a vitória completa matando uma mulher. Uma mulher que poderia matá-lo. Ou a mim. Não tem escrúpulos quanto ao sexo dela, Antônio. Mesmo no exílio, sua simples existência ameaça a aliança que possamos fazer. Mande uma expedição sob o comando de Lucílio. Eu não sou um assassino. E nem tenho nada a tratar com eles. Minha irmã não foi uma ameaça para Roma e não continua sendo? Um estadista deve ser livre para governar e você jamais será livre enquanto ela viver. Lucílio, eu lutarei por você. Mas não matarei por você. Espere.
Talvez seja suficiente que você os traga aqui como prisioneiros. Não causaram nenhum dano num calabouço. Concorda com isso? Se for sua ordem. Ótimo. O capitão Flora será seu subcomandante. Ele irá identificá-los. Escolha o que quiser, capitão. Como pagamento adiantado. Uma incumbência delicada, excelência? Muito delicada. Pegue. Tão delicada? Já fiz sua escolha. Agora, você deve acompanhar o general Lucílios numa expedição a Éfeso. Mas é lá que está sua irmã. Lucílios acredita que Arsinoe e Serapião serão trazidos para cá como prisioneiros. Mas não devem chegar aqui com vida. Sim, excelência. Mas e se Lucílios tentar interferir? Ele não deve ser ferido. Você entendeu? Mas ele irá contar a Antônio? Antônio só acreditará no que eu quiser que ele acredite. É tudo, capitão. É inútil, Serapião. Minha irmã está sentada em seu triunfo. Essas nações a quem dirigiu seus apelos de ajuda não podem ouvi-lo. Não se atrevem a ouvi-lo. Você ainda governará o Egito. Excelências! Uma tropa de homens armados se aproxima do templo, portando brasões de Marco Antônio e Cleópatra. Já sabem que foi nossa frota que lutou por Brutus. Depressa, Serapião. Nós ainda teremos tempo para fugir. Não tem defesas? Nenhuma. Arsinoe está pobre agora. É preciso ouro para pagar um exército. E quando sua frota... Estão fugindo. Feita com a nossa morte? Vai nos fazer viajar para encontrar a nossa morte?
Mate a mulher. Não o matem, deve voltar vivo para Alexandria. As mortes de Arsinoé e Serapião podiam ter sido evitadas, mas Lucílio deliberadamente os ajudou em sua tentativa de fuga. Não tivemos escolha, nada pudemos fazer. Não houve jeito de trazer Arsinoé e Serapião vivos para cá. Lucílio, já ouvi o que eu tinha a dizer. Você foi contra a expedição desde o princípio. Como tenho sido contra todas as coisas que conduzem à sua destruição. Antônio, não faça de Alexandria a sua tumba enquanto Roma reclama a sua presença. Se você amasse mais a si mesmo e menos a Cleópatra, se estas são palavras de um traidor, então... Lucílio não é um traidor, Antônio. Arsinoe era nosso inimigo. Não há um limite para as ironias que você concebe. Deixe-o vivo. Mas como prisioneiro para que seja atormentado pela sua consciência. Se tivesse permitido que minha irmã e Serapião fugissem, isso significaria a sua vida. E a minha. Coloque-o em seu quarto sob guarda. Que receba o melhor tratamento e os cuidados de meu médico pessoal. De Antônio realizou um ótimo trabalho. E quanto a Antônio, já transformou o sangue dele em vinho? É o prazer que o possui. Não, eu. Ele sente que estou ao seu lado, que precisa de mim, mas... É este o soldado cuja espada é a mais valente de todas? O porta-estandarte que entrega o pendão de Roma para uma mulher carregar? E Lucílio carregaria esse pendão? O ouro do Egito trouxe novas legiões para Antônio. Legiões que só precisam de um braço forte para o comando. Seus sonhos se desvanecem. Depositou toda a sua fé em Antônio, não? Pela sua liberdade e a honra de comandar as legiões de Antônio. Para conquistar Roma, para que você a governe. Ah, Lucílio, você sabe o quanto eu te amei. Você vem me falar de amor depois de tentar tirar a minha vida? Acha que desejei sua morte? Você é prisioneiro porque eu o desejei vivo. Podemos confiar mais numa serpente porque sabemos como nos defender do seu veneno. Mas não temos nenhuma defesa contra você. Então é essa a sua resposta? Minha resposta é mais uma de suas ironias. Você que quer dominar Roma, serviria melhor a ela se morresse. E um dia chegou a me amar. Não sei se você nasceu para sofrer ou para causar sofrimento. Concedo isso a você, Cleópatra. De resto, nada. Não voltaria a procurá-lo. Thank you.
com tanto esforço, Antônio, que isso se transforma numa tarefa. O título de prisioneiro é detestável para embora, meu amigo. Aplicado à justiça ou uma gota. Ele está sem vinho. Sem vinho. Antônio. Amigo Lucílios, eu consegui percorrer toda a extensão do corredor do palácio sem precisar de ajuda. Magnífica proeza. Só por você eu teria tentado isso. Não suportei imaginar meu amigo sem vinho. Eu não preciso da sua caridade. Caridade? Toda a cidade participa da minha alegria. Eu sei, eu ordenei. A cidade toda, com exceção de seus dois guardas. Nossa rainha é muito rigorosa com a sua prisão, amigo. Com que facilidade me chama de amigo? Ah, se você fosse Antônio, iria preferir o vinho à liberdade. Aqui está uma coisa mais reconfortante que os braços de uma mulher. Já viu uma jarra de vinho ter ambições? Nunca. Andare bem, meu caro Lucílios. Poderá ter boas respostas com ele. Eu preciso deixá-lo. Minha cama me espera. Eu já vou indo. Um bom descanso. Amigos, o vinho de Antônio não seria para mim uma boa companhia esta noite. Talvez ele torne o dever de vocês menos árduo. Muito obrigado, senhor, mas recebemos ordens de... Ordem? A cidade inteira se banha em vinho e nós nem podemos molhar a goela. Será a companhia ideal para nós. Essa história de fim é algo mais que compaixão. Os guardas.
guardas ainda estão à porta de você? Sim. Eu sou a Vivenda, estou de guarda por todo o palácio. Esta ordem de Antônio, para que toda a cidade participasse do festim. Ação dupla de vinho para os soldados, por quê? Por quê? As tropas estão ficando impacientes com a espera. Talvez seja bom para acalmar os ânimos. Que batalhas acalmam os ânimos? Que Roma se afogue no suor de soldados de luta. Florus, veja se o general Lucílio permanece em seu quarto. Será que escolhi o caminho errado? Teria sido melhor amar o Lucílio em paz e esquecido isso. Oh, Cleópatra, ainda não estamos perdidos. Nós poderíamos... Saiam daqui! Todos vocês! Saiam! Não ouviram? Saiam daqui! Todos vocês! Venham fora e me deixem em paz! Saiam! Não ouviram a minha ordem? Saiam! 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 Saiam da minha frente todos! Fora! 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 Esperando por você. Pode partir enquanto a cidade está comemorando. Você sabe que voltarei para Roma. É claro. Para Otávio. As tropas que Cleópatra está preparando aqui terão um único objetivo. Tirar Otávio do trono e fazer do filho dela o rei. Ela fará a Roma o mesmo que fez com você. Há momentos, Lucílius, quando penso no que deveria fazer, e o desespero toma conta de mim e me sinto oprimido. Mas quando estou com ela, esqueço esses momentos e sou feliz. Que lamentáveis dádivas esses anos de triunfo lhe trouxeram. Você será um grande general para as legiões de Otávio. Para lutar contra você. É claro, isso mesmo. E esses momentos não me trarão desespero. E agora? O meu manto. O manto real do autocrata. Um passo para a liberdade. E o respeito. E o meu elmo. Antônio, volte para Roma comigo. Tenho a
apenas dois amigos no mundo. Você e a minha espada. Não direi adeus a nenhum dos dois. Tenha boa sorte, eu acompanho. E eu lhes digo que o triunvirato não mais existe. Roma não é mais governada por Marco Antônio, Otávio César e Lépidus. Nossa decisão de hoje trará a ascensão ou a queda de Roma. Os princípios de Marco Antônio foram corrompidos por uma mulher. Uma egípcia que quer trazer sua corte para Roma, para então governar Roma. Aqui está o testemunho vivo das ambições de Cleópatra. Lucílius, comandante das legiões de Antônio, que fugiu do Egito para me trazer essas informações. As tropas de Cleópatra se aproximam para um cerco fechado em torno de Roma. Cruzaremos os braços enquanto a destruição se aproxima. Ou vamos declarar guerra agora? Primeiro devemos destruir a frota de Cleópatra. Depois atacamos Alexandria. O poder do Egito deve ser esmagado. 31 anos antes do nascimento de Cristo, uma das maiores batalhas da história antiga começou. Muitos homens partiram para a morte nessa luta cruel e sangrenta, que continuou até as legiões de Otávio se degladiarem com as tropas de Antônio e Cleópatra nas próprias ruas de Alexandria. Antônio, ouça o que digo. Logo eles estarão às portas do palácio. Preste atenção. Você ainda pode combatê-los. Você ainda é o grande Antônio. Expulse os romanos de Alexandria. Deixaste-os de volta ao mar. Os homens querem um líder. Mostre a eles que está no comando. Colocarão correntes de ouro em nossos pulsos e em nossos pés. Irão nos arrastar pelas ruas de Roma. Não, Antônio, não. Não onde já vivi como esposa de César. Da guerra, Egito. Tem um som estranho. De morte, talvez. Antes era de vida. Uma trombeta? Chamando por mim? Chamando por Otávio? Ou chamando por você? Pra que nos chama, Antônio? Palavras não deterão as legiões, Antônio. Pegue sua espada e lute! Roma não nos quer. Oh, Antônio, eu te amo. Se não por Roma, lute por mim. Você me ama? Antônio!
que fazemos é o certo. Você sempre esteve ao meu lado. Ajude-me agora. Poderia haver um acordo entre Cleópatra e Otávio. Há apenas uma barreira. Então, deverá agir com cautela. Com cautela e segurança. E por um fim nisso. Ele se uniu aos homens. Ele se fechou dentro do seu quarto. Egito irá morrer aqui ou apenas Cleópatra? Otávio agora está aqui. E Lucilius? Ele está vivo. Eu o vi há poucos instantes comandando seus homens. Amigas há muitos anos. Muitas vezes acatei suas decisões. A decisão que tomará agora deve partir apenas de você. O que quer que escolha não trará nenhuma glória nem vitória, mas talvez uma pequena satisfação. Aquele cesto. Abra-o. Nada além de figos. Há mais alguma coisa? Meu médico me garantiu que é rápido e indolor. Ou me acompanha, ou poderá tornar-se escravo em Roma. Eu não tenho outra escolha. Mas seu filho? Já deve estar bem longe do Egito. Não o encontrará. Crianças morrem fácil, Charmin. Otávio não terá piedade. Não mais provavelmente do que a que demonstrei a ele. Deve haver alguma esperança. Vá à janela e observe Otávio quando ele entrar de triunfo pelos portões. Aí poderá me dizer se há esperança ou não. De Actium, e assim só de relance. Houve tempo em que poderia estar no comando desses homens. Quando tudo terminar, senhor, peço-lhe permissão para ser o primeiro a deu. Você até. Obrigado. Otávio está conduzindo sua amiga através do portão.
Você ouviu. Então sabe que não há mais esperança. O Egito não é mais seu pupilo, Cleópatra. Essa responsabilidade agora pertence a outro. Talvez agora haja tempo para o amor que negou a si mesma. Mas Sirius não pode ter esquecido. Ah, oh, Charmel. Se ao menos visse perdão nos olhos dele. Foi desejo dele vir aqui. De ouro de Otávio não aprendam mais. O brilho dos olhos de uma mulher é mais ardente. Eu amo o seu Egito. Eu amo você. Eu... Oh, Antônio! Um dia você disse... que nenhum mal aconteceria a Antônio se dependesse de você.